Hora do quadro Passando a Manha de hoje, que traz uma das manobras de solo do skateboard. Convidado especial é o skatista aqui de Porto Alegre, Thiago Contini. E aí galera, beleza? Eu sou o Thiago Contini e hoje no Passando a Manha eu vou ensinar o 360 flip. Bom galera, como vocês podem ver, no tail os dedos ficam para fora, tá? Na frente, atrás dos parafusos, o pé fica bem centrado. No momento que tu utilizar para chutar a manobra, tu abre a perna da frente e espera o skate cair com muita suavidade. É onde tu cria o estilo do kickflip. O meu pé ele fica mais dentro do skate. É onde tu espera a manobra para calcular o 360 flip.